Amanda Borges, linda, obrigado, viu, por você me Obrigada a receber. você. Tô tão feliz porque eu sou seu fã já há muito tempo e eu sempre, quando eu comecei o programa Rodrigo Show, eu sempre dizia, eu quero levar aquela menina, eu quero entrevistá-la porque você me conquistou através de uma música sua, que foi Camisa Laranja, que eu ouço, no meu radinho toca Camisa Laranja. E eu morava em Santa Catarina, lá na minha cidade ainda, e tocou você na rádio lá, e desde então procurei saber quem era e tal. E eu queria saber de você. Primeiro agradecer, né, você estar aqui no Rodrigo Show, contando essa história no nosso quadro Coração Sertanejo, que é um quadro que a gente conta a história de todos os cantores sertanejos, enfim, você está aqui. Bom, com quantos anos que você começou a cantar assim? Porque você é novinha, você tem o quê? 21 anos? Com quantos anos que você começou a cantar? Que você disse, eu quero ser cantora. Bom, primeiramente, oi Rodrigo Show, oi Rodrigo, Ah, linda. o prazer é todo meu, eu também sou sua fã, tá? Minha mãe é sua fã. Amo sua mãe, querida. Muito obrigada pelo convite, tá bom? Eu comecei a cantar novinha. Tem vídeo meu, gente, com 3 aninhos já com violão na mão, sabe? Tem na internet? Não, minha mãe Ah, tem. Mas Edna, manda pra gente na edição. profissionalmente eu comecei com 12 anos, né? Foi quando eu comecei a compor de verdade, foi quando eu entendi que era isso que eu queria pra mim, foi com 12 anos, que foi quando eu comecei a gravar meu primeiro CD. E eu fiquei sabendo que você, antes de começar a cantar, você pequenininha, já fazia cover da Vanessa Camargo. Fazia. Que legal, e tinha bailarinas. Como é que era isso? Da onde surgiu? Então, a minha mãe sempre foi a empresária, né? Beijo, mãe. É, linda. Obrigado. Ela que fazia as roupas, sabe? Ela cortava as roupas, pregava pedra, strass, fazia roupa de artista, né, na cabeça dela. E ela pegava as cantoras que ela achava legal na época que fazia sucesso. Comprava o DVD e ficava, ó, assiste aí, porque você tem que fazer isso, isso, Meio que isso e uma tal. lavagem, é isso aí que você vai fazer. É só isso. E a Vanessa foi uma, né, dessas cantoras. Aprendi a amar Shakira também, entre N cantoras que eu acho maravilhosas. E a Vanessa foi uma dessas. E aí, quando tinha alguma apresentação na escola ou em qualquer lugar na cidade, a minha mãe me enfiava no meio das apresentações e ensaiava bailarina, tinha coreografia e eu era a Vanessa Camargo cover, entendeu? Adoro. Esse trabalho de cover é legal. Eu comecei também fazendo cover, né? A carreira aí, É legal enfim. demais. E você acredita que eu me pego às vezes com muita coisa da Vanessa, sabe? Sim. Tipo, de palco mesmo. Inclusive, eu fui no show dela há pouco tempo em Goiânia e a minha mãe ficou rindo. Meu namorado ficou rindo e falou: gente, Parece você. você imita ela, entendeu? Porque tem muito tique, E é uma coisas. coisa que não sai, né? As pessoas Não. falam pra mim até hoje, nossa, mas por mais que você tente, por mais que você faça outra coisa, você sempre vai parecer com aquilo que você começou imitando. São Bom, influências, né, na vida. são referências. Era isso São. que eu ia perguntar, a próxima pergunta pra você. Quem é a sua principal referência na música? Eu acho que eu sou uma mescla de muitas É coisas. um apanhado, assim, Sou que nem eu. porque meu avô tocava e compunha moda de viola. Olha pra ver. Assim, infelizmente, Deus o levou no anonimato, né? Mas foi um grande artista que um dia, na verdade, a minha missão na vida é um dia conseguir levar o nome dele para as pessoas, Olha, sabe? Porque como foi um é o nome dele? Jordelino Roberto. O Borges vem dele, entendeu? Então essa coisa assim, dá vontade de falar, gente, esse foi o meu avô, esse cara foi incrível, contar isso para as pessoas. Então, eu fui criada ouvindo aquele modão, né? Aquele modão de viola. Ah, e falando nisso, você lembra qual foi a primeira música que você aprendeu a cantar? Assim, de música. Lembro, Ah, qual foi? lembro. É uma música do Ataíde Alexandre. Sai aí. Qual era a música da Tédia? Enfim,
foi a primeira que você aprendeu a cantar? Foi. É, meu pai me comprou um livrinho de cifras e aí eu comecei a entender, né, como que era a cifra de violão e tal. E aí foi a primeira música que na época eu tava tocando na rádio e tal, e que eu aprendi a tocar. E é uma das músicas que eu mais gosto de cantar até hoje. Ah, assim, é linda. Que eu gosto e muito de cantar. Fica linda na sua voz. Grava. Obrigada. Ela. Obrigada. Então, assim, eu acho que eu sou essa mescla, sabe? Do sertanejo raiz, do sertanejo da década de 80, de 90, que é Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo, Leandro Leonardo, que eu amo escutar. Só que eu também sou a geração Jorge Mateus, né? Assim, do que rolou na minha idade, no meu processo de adolescência e tal. E também gosto muito de pop, eu amo Shakira, eu amo Coldplay, eu amo música boa, eu gosto de música boa, sabe? Então... Toda música tem um lado bom, né? Tem um... As minhas referências são músicas que me arrepiam. É, acho que essa é a resposta. Independente do cantor, né? E com que idade que você iniciou a carreira, assim? Que você começou a cantar mesmo profissionalmente, ganhou aquele primeiro cachezinho, cantou no palco e tal. Você lembra que idade foi? Então, com 12 anos, a dupla João Neto e Frederico gravou uma música minha. Mentira! Eu tinha 12 anos. E aí foi quando eu empolguei, né? Que eu falei, qual era a música? Chama junto a ti. Tem um pedacinho? Se tô contigo, ninguém mais parece existir. Já sei que o meu destino só me leva junto a ti. O paraíso eu encontro preso em teu olhar. E esse amor nem a distância pode separar. Junto a ti, eu tinha 12 anos. E aí começou a surgir esse lance da cantora, né? De gravar o primeiro CD. Na época, eu conheci um menino magrinho também, igual eu, assim. Que eu tava no estúdio e ele falou, cara, deixa eu participar desse CD e tal. Que hoje é o Gustavo Lima. Nossa, gente, nada mais, nada menos que Gustavo. Que na época não era o Gustavo Lima também, que é hoje, né? Então, assim, foi um começo muito legal. Mas que sorte a sua, né? O Roberto Ronaldo também participou. Nossa. Desse primeiro CD. Eles estão estourados hoje. E que sorte a sua, né? Que sorte, já, né? Ter um Gustavo Lima, independente, Gustavo Lima é igual carro importado. Não importa o ano. Importa que é o Gustavo Lima, né? Que eu sou apaixonado, adoro o Gustavo Lima, então por isso que eu tô falando. Aí começaram os primeiros showzinhos e tal, graças a essa música que na época eu tinha gravado com o Gustavo, logo depois ele estourou, né, e aí me deu uma ajudada na época muito, também. Que legal. Então foi com 12 anos. Menina, agora me conte um negócio que eu fico muito curioso pra saber, porque eu já te conheço, assim, conheço... Quanto tempo tem a música Camisa Laranja? 3 anos? Por aí. Por aí, 2 anos e meio, por aí. Ou seja, quando eu ouvi Camisa Laranja pela primeira vez e que eu amei muito, não tinha esse monte de cantora, vozes femininas. Verdade. Na música sertaneja. Eu ouvia só você. Nem a Vanessa Camargo, que agora voltou pro sertanejo, na época tava no pop. Então, assim, você, meio que pra mim, você é a pioneira desse negócio, sabe? Eu sou obrigado a defender aqui, porque eu gostei muito da música que te projetou pro meu estado, inclusive, que eu te ouvi lá no meu estado, no sul, que você tava até me falando que nunca foi lá, não conhece, mas a sua música chegou lá. E eu quero saber de você, o que que você tá achando dessa mulherada toda cantando, a traição, levou chifre, aquela coisa toda, e vou tomar aqui R$50, sabe? Enfim, qual é a sua opinião sobre isso? Você acha que... Eu acho massa demais. Mas essa é a realidade da mulherada hoje em dia? É a realidade de qualquer ser humano, gente. E eu acho que a questão é que a mulher também pode trair, a mulher pode... Levar chifre, não é só homem que pode as coisas, né? Sim. A gente vive ainda num mundo machista, vivia num mercado machista. Então, acho que a mulherada tá aí pra provar que a mulher também sofre igual o homem. E não é só o homem que tem que ter voz ativa nisso. Mas, assim, uma coisa que eu vejo, por exemplo, a nossa música vai muito pra fora, né? Principalmente a Europa, né? Nos países europeus. Você não acha, de repente, que a mulherada cantando hoje em dia que leva chifre, que sofre, que chora, que não sei o quê, não fica uma imagem meio ruim da mulher brasileira lá fora? Eu acho que o sucesso
ele não tem que vir com essa preocupação de que mais a gente está passando. A gente tem um artista que fez sucesso. Né? Isso tem que ser um orgulho para o Brasil, né? Agora, assim, a questão do chifre, da sofrência, eu creio que seja um modismo, que seja um caminho que elas também acharam de chamar atenção. Mas se a gente for afundar no repertório, não é só isso, entendeu? Tem muita coisa a ser mostrada. É, tem muita música que fala de outros assuntos, não é um CD só disso, entendeu? A música que estourou, talvez, ou a que teve mais repercussão, é isso, mas não é só isso. Se elas forem fazer um show lá, elas vão falar de vários assuntos, não é só de chifre, né? E a questão da música que vai para fora, a música que estoura, isso é o povo que escolhe, né? Não tem como a gente se preocupar, nossa, que imagem eu vou estar passando, né? Exatamente. Não, eu tô falando, mas eu amo. Eu sou apaixonado pela Maiara e É uma Maraísa. consequência, talvez, que aconteça num caso, em outro caso, mas acima de tudo, eu como artista, então, mulher, que tô batalhando e tô nesse mercado há tanto tempo, eu acho que a gente tem que ter muito orgulho, Claro, né, dessas com mulheres que certeza. estão aí. Mas você não canta música de chifre, de traição, por exemplo. Eu nunca gravei. Não, não, mas Nunca canta. gravei, mas se eu achar uma música boa que fala disso, eu vou gravar, sem É, preconceito nenhum. com certeza. Porque é legal, eu acho bacana a mulherada hoje em dia estar tá se expressando dessa forma, tipo, levantando a bandeira e botando a cara mesmo. Fui E eu traída e acho que a tal. questão também é que você deve concordar comigo que a gente vive num mundo muito machista, Muito. muito preconceituoso, sabe? Então, assim, quantas vezes a gente escutou música de homem falando de chifre que traiu ou que foi traído, sendo que a gente sabe que a realidade É do outra. machismo é outra, É entendeu? É verdade. outra. É porque eles não aceitam A mulher, traição, né? quando ela trai, ela é o quê? Ela fica mal falada. Não, Rapariga. não vou xingar aqui, gente. Mas ela é assim, o homem é o cara, né? O bonitão. Então, cara, a gente tá aí pra falar que não é assim, entendeu? A pergunta que não Não é quer assim. calar, não tá aqui nas minhas perguntas, mas esse negócio de você pegar o cara traindo e pagar R$ 50 ainda, você paga? Eu não. Você daria R$ 50? Olha, eu, Amanda, falando, apesar de ter achado massa a história pra caramba, eu acho que eu só virava as costas e falava, meu amigo, Eu vou pegar esses R$ 50 e vou, ó. tchau, vou torrar ali, vou tomar uma cervejinha, entendeu? Lógico. Brindar minha solteirice agora. Claro. Porque, Sem sofrer. cara, Eu vou deixar. Eu vou depois de deixar. uma traição não tem mais o que se fazer, Não, não entendeu? tem. Acabou tudo, não tem Né? mais o que se fazer. Com certeza. Destruiu tudo A não ali. ser que o amor seja muito grande, aquela coisa que supera, Ah, né? eu não dou conta disso, não. Será? Eu posso até pagar a língua, viu, gente? É, ó. Não fala não. Mas é tenso esse negócio. É É. tenso. Então, eu não sei nem quanto tempo a gente tem aí ainda. Eu tô gostando tanto do nosso papo, eu quero que você cante a minha música pra mim. Claro, Quase que eu vim de já camisa sou fã agora. laranja pra homenagear, porque eu amo. Ah, gente, ouve só e vocês vão saber do que eu tô falando. Mas quando tá longe de mim, eu perco o ritmo.
que lindo! Eu amo, tô quase chorando aqui com essa música, porque realmente é uma música que a gente se identifica, né? Quando a gente vive o amor, quando a gente tem alguém que a gente ama. Ah, e a camisa laranja, né? Que às vezes fica no nosso guarda-roupa. Quem nunca, né, gente? Quem às vezes não precisa nem ser laranja, às vezes é amarela. Ah, a questão da laranja é pra cada um pôr a cor que quer. Quem quiser, né? Pra quem ainda não ouviu a música e não conhece o clipe também, corre lá no YouTube, Amanda Borges, tem várias outras músicas também. E a nova? Tem um pedacinho aí? Claro! Como é que é? Ah. Tá tudo bagunçado nessa história, coração perguntando e agora? Tá doendo, mas eu vou dizer, você merece quem ama você. Então, se é uma vez, também tá no YouTube, tem infinito, posso cantar um pedacinho dela? Pode. Também? Eu só queria observar o mundo nos teus braços. Ah, me traz o teu abraço. Eu só queria sussurrar no teu ouvido o que eu sinto. Ah, é pouco infinito e a minha história é você. Amor, obrigado. Obrigada a você, viu? Deus pelo abençoe. Convite, pela oportunidade. Espero que seja o primeiro de muitos, viu? Com certeza. Primeiro de muitos. Obrigado por abraçar o projeto, obrigado por estar você. Comigo. Obrigado você. E vai ser o primeiro de muitos, hein? Vocês vão ter que me aguentar muito aqui ainda. Então, vai preparar o psicológico, entendeu? Eu que fico feliz por contar a tua história hoje, porque além de te achar linda, guerreira, amar a sua música, ser seu fã, gostar da sua mãe. Um beijo, Edna, né? Enfim, obrigado. Obrigada a você. Eu que agradeço. E a gente volta. Um beijo pra todo mundo e corre lá no YouTube, hein? Amanda Borges. A sua...